Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês, né? Vocês devem estar estranhando, né? Quem é essa moça bonita que tá aqui hoje? Então, gente, eu me chamo Zuleika, Zuzu, e eu sou a mãe do Noca, que trabalha com Dona Cláudia, né? E Dona Cláudia queria contar uma história para vocês, só que não deu para ela vir. Aí eu me ofereci, porque eu tenho uma história muito bonita. Eu queria contar uma história para vocês do meu primo, Manuel Malaquias. E Manuel Malaquias, ele mora lá em sul de Minas. E ele contava um monte de história pra gente. E esse meu tio, Manuel Malaquias, ele era solteiro, né? Ele morava com meu avô. Aí eu tinha vários tios. A minha avó, Joaninha, teve muitos filhos, só que tudo homem, não teve nenhuma mulher. E teve sete. E vocês sabem que dizem, né, que a família que tem sete filhos, o último é lobisomem. E minha avó tinha muito amor para esses filhos dela, né? Aí o meu tio, os irmãos faziam tudo por ele, só que ele nasceu muito pálido, muito magrelinho, assim, sabe aquelas pessoas muito magrelinhas, muito pálido, sempre doente, sempre fraquinho. Então, meu avô e minha avó tinham muito cuidado com ele, né? Porque era uma criança muito magra, muito magrelinho. Gente, meu tio começou a crescer, ficar rapazinho, né? Aí eles moravam no povoado. Aí aquele pessoal do povoado começou a ver umas coisas estranhas. Aí chegava na quaresma, à noite ninguém conseguia dormir. Nada, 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 nada. Por que que não conseguia dormir? Porque era um uivado, uivado a noite inteira. Nossa, ninguém conseguia, todo mundo com medo. Aí começou a sair uma lenda, que tinha um lobisomem solto. Entendeu? Um lobisomem na redondeza. Aí não parava mais animal nenhum. Filhote, né? E na fazenda do meu avô, no sítio do meu avô, a fazenda, sítio do meu avô, né? Tinha a porca, teve filhote. E isso foi de uma quinta para sexta, de madrugada. E era um alvoroço lá no celeiro dos bichos que ninguém aguentava, não sabia o que que era. E aquela barulho, aquele barulho, meu avô e meus tios, né, pegaram a espingarda e saíram. Quando eles chegaram lá, eles viram um bicho enorme, peludo. Um lobisomem, sim. Meu avô tirou para cima e o bicho fugiu. Quando acordou, quando clareou, que eles foram ver, filhote de porco não tinha mais, o bicho comeu tudo. Comeu tudo. E amanheceu, a minha avó, como era muito cuidadosa, foi ver o meu tio, que ele estava sempre deitado, sempre doente, muito amarelinho, muito pálido. E achou que ele estava lá, assim, naquele dia, naquela madrugada da manhã, ele estava todo vermelhinho. Uma cor, coradinho, gente, coradinho. E minha avó falou: olha, o menino tá melhorando, né? Porque ele tá com uma cor bonita, né? Passou, gente. E aquela sempre assim, né? Porque vocês sabem que o lobisomem aparece na noite da Quaresma, perto da Quaresma, né? Quaresma, né? Então, gente. E assim foi indo. Aí os meus irmãos foram casando, e as mulheres tendo bebê novo. E uma vez a minha tia, né, mulher do meu tio, né, tava em casa, que eles moravam naquela época, né, numa casa de tábua, né, e tava muito quente, e tava com a janela aberta, janelinha pequenininha assim aberta. Aí ela viu um uivo grande. Aí ela ficou correu depressa e tentou fechar a janela. Mas quando ela chegou para fechar a janela, ela viu aquele bicho peludo lá fora. Aí ela fechou depressa a janela e começou a rezar, rezar, pedir, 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 com muito medo, porque o lobisomem estava lá. E resumindo e concluindo, esse bicho ranhou a parede o dia inteiro, o dia inteiro não, gente, a noite. A noite inteira. Querendo comer o filhote de bebê, filhote do homem, né? Porque nós, quando somos crianças, somos filhote do homem, né? Então, gente, e essa história do meu tio continuou. E sempre assim, sempre assim. E depois ele começou a ficar conhecido na redondeza, que todo mundo sabia que era ele.
Porque ele sempre foi muito magro, muito raquítico. E tinha gente que falava, né? Que se meu avô tivesse coragem, que se só matar lobisomem com uma bala de prata. Mas quem é o pai que vai matar o filho, né? Com a bala de prata. Ai, gente. E eu era criança, eu tinha muito medo de passar tudo do meu avô. Eu nunca gostei daquele meu tio, não é que eu não gostasse dele, eu tinha medo. Porque ele era muito branco, muito pálido. E quando chegava na noite da sexta-feira, da quinta-feira maior pra sexta-feira, gente do céu, era horrível. Você não podia ter bicho novo no celeiro, no quintal, na casa, porque ele andava a freguesia inteira. Porque você sabe que o lobisomem, ele anda a freguesia inteira, né? E o povo daquele lugar só teve um pouco de sossego quando esse meu tio foi embora. Ele foi lá pros lados da Bahia, para aquelas partes de lá. Aí nunca mais ninguém viu, parou de lobisomem, nem uivo, nem nada. É triste. Mas eu tenho um lobisomem na família. Então, gente, se vocês gostaram da minha história, deixa um like. E pede mais. Um beijinho a todos. Obrigada, gente.